11 horas 45 minutos e Alagoas se despediu ontem do professor Moacir Medeiros de Santana, o maior documentarista alagoano e fundador do Arquivo Público de Alagoas. Moacir Santana era um ícone da historiografia alagoana e deixa um legado para a preservação da história no nosso estado. O enterro foi realizado ontem e reuniu familiares, amigos e admiradores do trabalho do professor Moacir. E olha só, gente, amanhã o Teatro Deodoro completa 112 anos. O aniversário do principal palco da arte alagoana vai ser comemorado com uma programação especial, com direito a espetáculo, oficinas e feiras. Fernando Palmeira traz esses detalhes para a gente vai conferindo agora. Esse palco sagrado, Teatro Deodoro, 112 anos, uma festa que você deve vir participar também. Maria Emília Clark, um renomado nome que está aí e que vem ilustrar essa festa. E melhor do que ninguém ela para falar da alegria. Trabalho duro, hein? Aqui o tempo todo no palco, ensaiando com o pessoal. Nos fala dessa programação aniversária do Teatro Deodoro e o que é que você preparou ou está preparando. Então estamos hoje fazendo a abertura às 19 horas com o balé ininterrupto. É a saga, é a trajetória de dois ícones da dança mundial. Sua representatividade, não só no Brasil, como no exterior, é vasta. Com prêmios com a Unicef, Unesco e tantos outros, a PCA. É uma companhia que, além de trabalhar a memória, profissionalizou o balé no Brasil, desde as décadas de 70, passando ali depois, perto do período da ditadura. Uma companhia resistente, que criou trabalhos como o Quarupi, que é a obra memorialista da América Latina, que fala da questão do índio, sempre focando no homem, no negro, nas suas ações, na sua cultura, na diversidade cultural, na música, criando trabalhos memoriais. Mas a principal e importante atividade é a educação. Desde sempre, o Balé Estágio fez o trabalho social. Um processo fantástico de força com crianças na FEBEM, com as escolas públicas, com indo aos hospitais, indo nas praças, indo nos grandes centros e centros onde não tem cultura. Então, eis aí a questão do estágio, eis uma homenagem devida. Importante. Então, convocamos todos a participar desse momento que traduz. O trabalho, ele faz uma linha, ele percorre por linhas que nos levam a conhecer Décio e Márica Gidali. Que maravilha. Então, a programação neste 14, você é convidado já a partir das 19 horas para participar dessa grande festa. As portas abertas a partir das 18 horas e 30 minutos e dizendo ao público que é. Claro, é uma festa e é gratuito para o público, né? Convocamos todos os bailarinos, dançarinos, artistas, provedores de sonhos, da cultura, os resistentes, os persistentes, que venham conhecer uma trajetória persistente, uma trajetória ampla. Estamos dando flashes, tentando criar imagens e ideias dessa belíssima história. Estão todos convidados hoje às 19 horas e a partir das 17 horas os ingressos estão sendo liberados na bilheteria do teatro. Dizendo que a programação artística é gigante, é riquíssima, exemplo de Maria Clark, que está aqui com todo o seu pessoal, mas também na programação tem oficinas, tem uma série de outras criatividades para que você também participe, venha se enriquecer e, acima de tudo, comemorar esses 112 anos dessa sagrada casa de espetáculo das Alagoas, o nosso amado Teatro Deodoro. Aqui, no palco do Deodoro, com as imagens de Chico Nogueira, Fernando Palmeira para a TV Mar da Organização Arnon de Melo, canal 525 NET. Claro! Parabéns, né, ao Teatro Deodoro, gente. E olha, a relação entre Lula e Paulo Dantas é uma relação favorável aqui para o estado de Alagoas. Essa é a análise de Arnaldo Ferreira, vamos ver. Olha, gente, até o final desta semana, o governador reeleito Paulo Dantas, do MDB, entrega ao vice-presidente da República, eleito Geraldo Alckmin, do PSB, as demandas de Alagoas para o próximo ano.
Entre esses pleitos estão obras de infraestruturas importantíssimas, como a continuação de obras de duplicação de rodovias estaduais, conclusão das obras na BR-101, mais investimentos para a continuação do Canal do Sertão. Até agora já foram concluídos 120 quilômetros. O governo de Alagoas está investindo mais de 400 milhões de reais para a conclusão do trecho 5 que está em andamento. E o governo Paulo Dantas tem pressa para esta obra, que é importantíssima para o semiárido. E provavelmente acaba de vez com o drama da indústria da seca, que ainda se mantém viva e agora com caminhões-pipa. E as relações entre o governo federal e o governo estadual, a partir de janeiro do próximo ano, tem tudo para ser uma das melhores dos últimos 20 anos. Na campanha eleitoral, o então candidato Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, esteve aqui pedindo voto abertamente para Paulo Dantas e, dessa forma, participando do projeto político para a eleição dele. Paulo Dantas, por sua vez, e seu grupo político declararam apoio aberto para o projeto do presidente Lula, tanto que Alagoas, como os outros 8 estados, garantiram a eleição de Lula de forma decisiva. Agora é aguardar a reciprocidade dos dois lados. Tem que aguardar agora, né, Arnaldo? Bom dia para você. Bom dia. Seja bem-vindo aqui ao nosso estúdio. Obrigada, tá? Olha, bom dia. Sempre é uma alegria estar aqui. Eu adoro. Muito bom, me diz uma coisa. Qual a expectativa para essa semana? A semana é bem positiva, né? Até, como eu disse aí no comentário, nós deveremos entregar ao governo de Alagoas, Paulo Dantas, deve entregar ainda essa semana, até sexta-feira, mais tardar, as demandas do Estado para o vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, que é do PSB, e nós temos obras importantíssimas que precisam ser destravadas, entre elas o Canal do Sertão, que por enquanto está sendo bancada com recursos próprios. Amanhã não teremos sessão na Assembleia Legislativa, porque é feriado, talvez na quarta-feira, mas dentro da Assembleia Legislativa já há uma discussão muito interessante. Na verdade, essa discussão envolve a maioria das 27 Assembleias Legislativas do país, né, que está consultando o Tribunal Superior Eleitoral, Tribunal Superior Federal, o STF, Supremo Tribunal Federal, que sobre a possibilidade de presidentes de mesas diretoras, deputados estaduais, irem disputar um novo mandato de presidência. Esses presidentes já ocuparam 2 vezes este cargo. Há quem diga que não é um terceiro mandato, né? Ele iria para uma nova legislatura, mas isso vai ser dirimido a dúvida lá pelo STF. Enquanto isso não acontece, a maioria dos 27 deputados estaduais, os que estão eleitos e que acabam o mandato dele no dia 31 de janeiro, defendem que o presidente Marcelo Vitor, do MDB, continue presidente. Tá? Marcelo Vitor prefere não falar sobre o assunto até que saia uma decisão do STF, se é terceiro mandato ou se é uma nova legislatura. Também amanhã, a República do Brasil se transfere para Marechal Deodoro. É importante lembrar que o primeiro presidente da República nasceu aqui, em Marechal Deodoro, a primeira capital de Alagoas, né? Também o segundo, também. Né? Floriano Peixoto. E o terceiro, o presidente Fernando Collor, né? Então, foi o estado que mais deu presidentes da República. Mas não por isso, é porque é simbólico. É um momento histórico e o vice-presidente da República, Hamilton Mourão, está prevista a presença dele para ser homenageado amanhã, por volta das 11 horas, 11h30, lá em Marechal Deodoro. E quem abre a solenidade é o governador reeleito, Paulo Dantas, do MDB. Então teremos um momento político muito interessante em que o Brasil vai olhar para Marechal Deodoro. Na verdade, vai olhar para Alagoas. Alagoas é um dos 9 estados que protagonizaram, tiveram um papel importantíssimo na vitória do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Daí
É, ele esteve aqui, fez campanha para o governador reeleito e o governador reeleito, Paulo Dantas, também fez campanha com seu grupo político abertamente para Lula. E aí acredita-se que nós teremos daqui para frente um momento excepcional para o estado de Alagoas. Assim é a gente um espera, né? Favorável, né? Se a gente favorável. Tem aí o governo federal alinhado com o governo estadual, é uma situação de fato favorável. Resta a gente entender como é que vai ficar a situação do presidente, então candidato, né, Luiz Inácio Lula da Silva, com a relação dele com o Congresso e com o Senado, que aí é uma situação um pouco mais difícil, né? Eu vi que teve uns acenos bem interessantes. Bem, é. E o principal deles, porque o Lula sabe que o país inteiro está de olho. Os que votaram a favor e os que votaram contra, que ainda estão aí se manifestando. Com adjetivos pejorativos, essa coisa toda. Então, a relação dele com o Congresso Nacional, a Câmara dos Deputados, o Senado, vai ser uma relação muito diferente. Relação de harmonia, mas de distância entre os poderes. E ele disse isso na visita que fez ao presidente da Câmara, o deputado alagoano, Arthur Lira, presidente também do Diretório Estadual do PP, que as eleições internas dos parlamentos é problema. As eleições são problemas dos parlamentos, da Câmara, do Senado, das Assembleias Legislativas. E ele vai respeitar. E daí está dizendo o seguinte, que a casa lá, os parlamentos resolvem seus problemas e os poderes vão se manter harmonicamente. Eu acho que o maior projeto... Pelo bom funcionamento do país, né? A gente precisa acabar com esse acirramento de uma vez por todas para que o nosso país consiga ser resolvido, consiga ser tocado pela frente de uma vez por todas, né? Eu acho que esse é o primeiro projeto. O primeiro projeto é restabelecer a harmonia. Existe a divergência, a oposição, os governistas, isso é natural da democracia. Isso é uma coisa perfeitamente normal. E tem que ter, necessária também. Tem que ter, também, um fiscalizando o outro. Com certeza. Fiscalizando o outro. E como costuma dizer Widerlan, e fim de papo. Fim de papo. Arnaldo, muito obrigada pela tua participação. Oh. A gente volta a se encontrar pessoalmente na próxima segunda-feira. Enquanto isso, vamos mandando suas análises. É sempre muito bem-vinda aqui no nosso programa. Como diria o meu querido Widerlan, é muito bom bater uma bola com você. Muito obrigado. Obrigada, um abraço para você. E olha só, gente, a gente agora vai falar com ele, né? Widerlan Araújo, passando a bola para ele. É reta final aqui do nosso programa. E a gente vai falar sobre a última rodada da Série A. Teve gols ontem, né? Última rodada antes, então, da seleção entrar em jogo, né? Porlane Santos, como o Arnaldo disse agora há pouco, né? Passando a bola, né? Para você e você passando a bola para mim. Depois dessa brilhante apresentação aqui do TV Mar News, nós vamos daqui a pouco trazer todos os detalhes dessa última rodada do Campeonato Brasileiro da Primeira Divisão. Ou seja, o calendário de competições profissionais, Porlane, na temporada, chegou ao fim. Todo mundo agora já está, ó, respirando Copa do Mundo, né? Vai estar naquele cheiro de Copa do Mundo. E com a camisa do Brasil, porque a CBF, Porlane, já tem feito uma campanha para poder não misturar a ideia mesmo da camisa da seleção brasileira com todas essas discussões políticas que nós temos acompanhado aqui. E que o torcedor brasileiro tem que utilizar o seu sentimento brasileiro pelo futebol, pelo esporte, para voltar a vestir a camisa da seleção. Acho uma medida válida da CBF em querer realmente trazer de volta aquela ideia da camisa do Brasil ser utilizada para uma discussão esportiva, Porlane, e não para uma esfera política. A camisa do Brasil é para o brasileiro. Para o brasileiro. Não é para qualquer um partido político, né? É isso, Porlane. É isso aí. É isso então, mesmo. Olha, vem aí com esses gols, mostra pra gente o que foi que teve nessa última rodada aí da Série A. Você torce para qual time lá fora, internacional, Porlane? De novo, Widerlan, não faz isso. Olha, eu tenho uma história com o Flamengo, eu tenho uma história de amor com o Flamengo, mas é vermelho, meu marido já comprou um vestidinho do Inter pra mim, e a gente usa, eu tô do lado dele dando apoio. Do Vinícius, eu vou dando, né, apoio. É isso, Bola. Beijo grande pra você. Beijão, de Bola. Novo. A bola tá com você. Eu vou agarrar aqui e vou devolver a bola pra você. Tá certo, Bola? Vou encerramento de programa. Beijo. Beijo grande. É isso aí, gente. Muito obrigada pela tua companhia na manhã de hoje. Você fica agora com o Widerlan Araújo e a gente volta a se encontrar na quarta-feira, às 11 horas, aqui no teu canal 525 da NET Claro. Até lá.